Nós vivemos no mundo, né? Eu já nasci cigana, né? Porque minha mãe é cigana, meu pai era cigano, meu avô, a minha tia. Tem muitos ciganos já que já tem a sua própria casa. Aqueles que vivem em casa já perderam sua cultura. Nós não perdemos nossa cultura. Então eles gostam de viver assim, livres. Foi dois bois que mataram. A gente vai pro casamento, aí quando voltar de lá, vai ter forró pra nós dançar. Até o dia amanhecer. É tudo família nossa aqui. E se eu nada dessa linguagem cigana, não, nós não podemos fazer, ninguém. A linguagem cigana é uma defesa de negócio. Pode observar que tem bacana, olha. Troca o relógio, troca o rádio, troca o cordão, troca o anel. Posso pedir um milhão, você botar um tostão, não tem esse negócio não. Dando certo, nós faz. Não dando amizade, é a mesma. Amiga, eu já passei por isso, isso dói demais. Dentro do Brasil mesmo, cigano é indigente. De época do bisavô do meu avô ainda, vem esse trem aí de preconceito. Nós sofremos, meu amigo, o que o diabo enjeitou. Tenha paciência, sou homem de bem. Só até amanhã, só. Melhor procurar outro lugar pra arranchar. O patrão não gosta de cigano não aqui. Não faça isso, rapaz, ela só até amanhã. Bora, bora, bora. Bora aí, matar ele. Tá malado.